Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Gil Ferrari, bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou levar vocês para comprar as coisinhas de decoração para o outono. Eu já tenho algumas coisas em casa, mas eu vou passar na Five Below e no Dollar Tree para poder comprar umas coisinhas para fazer essa decoração e vou fazer com vocês. Então fique ligadinho nesse vídeo. Como vocês puderam ver, eu já mostrei um pouco do caminho, né? Bem pouquinho, gente, do caminho para vocês pegarem um gostinho. E agora nós vamos ir lá na Five Below primeiro, ó. Eu tô aqui, ó, o Beto ali. Aí nós vamos aqui, ó, nesse mall. Tem a Five Below ali atrás. Então, vamos com a gente, gente? Vamos? Vamos com a gente? Amor, fala oi pro pessoal. Tudo bom? Oi! Agora eu tô querendo escolher outro espantalho pra colocar lá na decoração. Eu acho que o que eu levei foi esse do chapéuzinho verde. Eu tô querendo levar o do chapéuzinho laranja. O Beto achou que o verde tá mais bonitinho. Vamos ver. Pegar esse laranjinha mesmo. Deixa eu ver se aí. Ah, esse aí tá mais bonitinho. Em pé no mesmo. Esse é um menininho. É um hominho esse. Tadinho. Pega esse, só que vê se ele abre direitinho os braços. Bonitinho. Abre. A gente pegou uma coisa aqui também. Pegou ele aonde? Ah, você pegou ali embaixo. Deixa eu ver. Ó, segura esse, não gostar assim. Ai, ai. Esse tá abrindo direitinho, amor? Ah, então beleza. Olha aqui as velhinhas. Olha que bonitinho, gente. Esses itenzinhos assim pra decorar também é bem bonitinho. É pra colocar a vela em cima.
copinho pra pôr a vela. É que eu não quero pôr vela, né? Aqui já são coisas pra Natal. Bem legal. Esse vermelho também. Faltava um verdinho. Vamos ver se aqui não tem um verdinho. Não, aqui é só. Se eu acho verde. Ó, aqui tem mais umas coisinhas pra outono. Vamos ver aqui se tem alguma coisa que me interessa. Acho que eu vou levar um saquinho desse aqui de folhinhas da estação. Vamos ver. Aqui são fitas. Isso aqui é... nem sei o que é isso, gente, fala a verdade. Isso é pra pôr na mesa. Isso não me interessa. Isso aqui tá bem legal, mas eu já peguei. Vamos ver ali as plantas. Olha, aqui tem umas coisinhas legais, ó. Tem dourado, tem vermelho. Esse vermelho tá bem bonito. Amor, você tem que ir pegando, ó. Essas plantinhas aqui, gente, é bem... bem outono, ó. É uma pena que vem pouquinha, né? É só um raminho bem michuruco, ó. Ó, algumas coisas de Halloween. Já tem coisas de Natal também. Ó, aqui são coisas de Natal, ó. Eu achei que ia ter mais coisa de outono aqui. E já acabou, né? Uma corujinha. Pra lá não tem, amor? Tem poucas coisas mesmo. Prontinho, amores. Acabamos de comprar bastante coisinha. Oh, o Beto tá ali com as sacolas. Eu tô toda descabelada nesse vídeo. E é isso aí. Agora vocês vão ver como que eu vou organizar as coisas para outono.
bem com vocês? Então, já se passaram alguns dias e hoje eu resolvi fazer a decoração de outono. Vai ser uma coisa bem simples, mas eu quero mostrar para vocês. Eu vou mostrar como tá os cantinhos que eu vou colocar alguma coisa e aí depois eu vou mostrar eu arrumando e como vai ficar o resultado. Ó, aqui é as coisas que eu já peguei para fazer a decoração. A mesa, né, que eu vou colocar alguma coisa aqui nessa mesa. Não reparem os brinquedos da Rai no chão. Vou colocar alguma coisa também ali no rack, porque como é algo que as pessoas quando chega já vê. E também essa mesinha de entrada, que como vocês podem ver, tá bem simplesinha, já tirei algumas coisas. Então, eu quero principalmente focar aqui nessa mesinha. Porque como aqui já tem a porta de entrada, assim que a pessoa chega, ela já vê a decoração. Então, bora ver o que, que dá pra fazer com aquelas coisas que eu tenho ali. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데. Yeah, yeah, yeah. 네가 좋아.
상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진 Minha mesa ficou assim. Eu coloquei essa toalha. Ela é bem fininha porque eu comprei ela no Dollar Tree, então é bem baratinha. Aqui eu resolvi deixar essa planta. Geralmente essas plantas elas resistem bem no outono e inverno, né? Coloquei esse baleiro. Essa borboletinha ela tá caindo. Tem que pôr um pouquinho de cola nela. Com essas borboletas, como se estivesse pousado, né? No baleiro. Esse vasinho com esse arranjo. Gente, é algo bem simples, viu? Esse vasinho com esse arranjo. Aí aqui na mesinha de entrada, eu pendurei esse espantalho. Acho que é espantalho, espantalho. Eu pendurei essa plaquinha com essas borboletinhas. A Rai já tá ali explorando. Filha, dá licença pra mamãe gravar. Aqui eu coloquei um vasinho com esses arranjos. Eu procurei fazer o arranjo igual. E umas plantinhas aqui caída no torno. Ali tem uma corujinha e um outro bonequinho ali. A plaquinha home eu deixei. Então a minha mesinha de entrada ficou desse jeitinho. Agora vamos para o rack. No rack também eu quis deixar algo também bem basiquinho. Eu mantive os porta-retratos nas pontas. Aqui eu coloquei uma bandejinha de abóbora, para quando tiver um docinho, um chocolate, alguma coisa, a gente colocar ali. Umas plantinhas, né, umas folhas caída. Aí eu tinha esse enfeite guardado. Eu coloquei porque é uma cor boa para outono. Coloquei o espantalho ali. Esses arranjos também bem básico. Aqui as plantinhas desse arranjo é mais alaranjada. E a plantinha desse arranjo é mais amarela, ó. Essa abóbora aqui com esse arranjo em cima. Mantive essa luzinha ali. Então o meu rack ficou desse jeitinho, gente. I want nobody but you. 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 There's songs for you when you're down and better. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, Shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your songs are right, songs are right, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
assim ficou a minha decoração, gente. Outono, olha isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. É bem simples, mas é algo que a gente faz assim para simbolizar a estação do ano. E eu espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!